Olá, amigo! Olá, amiga do Inglês Minuto! Estamos aqui com mais um super aulão. Esse super aulão é para iniciantes de inglês, você que está começando de inglês, você que tem inglês básico. Um ano de inglês em uma hora. Esse aulão é especial para você aí de básico, né? Você que está começando a se comunicar em inglês, começando a aprender inglês. E ele é focado em vocabulário, não em gramática. Somente vocabulário, que é muito importante. Gramática, ela é finita. Vocabulário é infinito. Vocabulário nunca acaba. Então, todo vocabulário que você puder aprender é sempre muito bom. Então, você aprenderá o equivalente a um ano de vocabulário em 20 aulas. E tudo isso muito rápido e direto ao assunto, como deve ser. E tudo isso em apenas uma hora de aula. Então, o segredo é assistir esse vídeo várias vezes até memorizar todo esse conteúdo. Repete, repete, repete até você memorizar tudo. Então veja o que nós preparamos para você nesse aulão. Veja as habilidades que você vai aprender nesse aulão. Como falar os números de 1 a 100 em inglês, o alfabeto em inglês, os dias da semana em inglês, como falar os meses do ano em inglês, como falar e escrever as datas em inglês. Como falar a sua idade em inglês? How old are you? Como usar? Como falar as horas em inglês? As cores em inglês? Os animais em inglês? Os objetos da casa em inglês? Como falar as profissões em inglês? O nome das frutas em inglês? Os países e as nacionalidades em inglês? As partes do corpo em inglês? Como falar o seu e-mail em inglês? Os verbos mais usados no inglês. Os 7 erros mais comuns no inglês. As 10 palavras que mais confundem no inglês. E 10 frases úteis sobre comida em inglês. E quando você terminar esse super aulão de um ano em uma hora, eu tenho mais um aulão, o um mega aulão, 2 anos de inglês em 2 horas. Esse mega aulão, ele é baseado em gramática, não em vocabulário, tá? E nesse mega aulão de 2 horas, você tem o equivalente a 2 anos de gramática. Eu vou deixar o link no canto superior esquerdo da tela, vai ficar o tempo todo ali. Então, quando você terminar esse super aulão de um ano em uma hora, você pode ir para o mega aulão, certo? E mais uma coisa, um lembrete antes de começar o super aulão, eu deixei o link para as aulas separadas desse super aulão de uma hora na descrição do vídeo. Então, se você quiser pular para um pedaço do vídeo, lá embaixo tem o link, tudo bem? Então, vamos lá, bons estudos! Eu espero que esse super aulão ajude você a melhorar o seu inglês, a começar a estudar seu inglês com o pé direito. Grande abraço e nos vemos em breve! Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. Como falar os números de 1 a 100 em inglês? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Os números de 13 a 19 terminam em teen. É por isso que os adolescentes em inglês são chamados de teenagers or teens. 13 14 15 16 17 18 19 Todas as dezenas, com exceção do 10, 10, terminam em T. 10 20 30 40 50 60 70 80 90 Junte as dezenas e as unidades com um hífen. 21 22
33 44 55 66 77 88 99 100 Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. O alfabeto em inglês. É muito fácil aprender o alfabeto em inglês. Abaixo da letra, você terá a pronúncia dela em português. A A B B C C D D E E F F G G H H I I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T U U V V W W X X Y Y Z Z Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. Os dias da semana. Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. Como falar os meses do ano em inglês? January Janeiro February Fevereiro March Março April April May Maio June
Junho. July. Julho. August. Agosto. September. Setembro. October. Outubro. November. Novembro. December. Dezembro. Inglês Minuto, aulas rápidas, sem enrolação. Como falar e escrever as datas em inglês? Veja essa data, 1º de abril de 2019. Você sabia que, dependendo do padrão, esse 1º de abril não é 1º de abril? Pode ser dia 4 de janeiro. E essa é a pergunta que eu vou deixar para você me responder no final desse vídeo. Em qual desses países é o dia da mentira, que é dia 1º de abril? Nos Estados Unidos ou na Inglaterra? Primeiro você precisa saber que existem dois padrões. O primeiro é o britânico, que é utilizado aqui no Brasil também em vários outros lugares, que é dia, mês e ano. DD, MM e essa sequência de Ys é o ano. Então ele é adotado no Reino Unido, na Europa, aqui no Brasil, América Latina, Índia, entre tantos outros países. E temos o padrão americano, que é o mês e o dia e o ano. Veja que em português, né, ou no inglês, é dia, mês, ano, e no americano é mês, dia, ano. É invertido, né? Ele é usado nos Estados Unidos, no Canadá, Filipinas. Então, vamos lá. O padrão britânico. No padrão britânico, como eu já disse, é dia, mês e ano. Você tem aí três maneiras, né, mais usadas para você escrever as datas no inglês britânico. É, assim como o português, a mesma disposição. Então, aqui eu vou falar, vou mostrar a você como você fala essas datas, né? Vamos lá. The 2nd of April 2019. Ou the 2nd of April 2019. Or 2019. Então, agora eu vou explicar para você como você monta essas datas. Você percebeu que tem algumas coisas diferentes, né? Eu não falo 2, eu falo 2nd, que é segundo. Em português não utilizamos essa numeração cardinal para isso. Então vamos lá, eu vou te mostrar como você monta as datas no inglês britânico. No dia eu uso números ordinais e não cardinais. 1, 2, 3, 4, como no português. Eu falo primeiro, segundo, terceiro, no caso aí, first, second, third, fourth e por aí vai. Nesse caso você tem que estudar números ordinais, ok? Os ordinal numbers. Essa aula aqui não é sobre números ordinais. Então, para você falar as datas corretamente, você tem que saber pelo menos do primeiro ao 31º, né? Então, é importante você aprender os números ordinais. E aí temos os meses do ano, né? De janeiro a dezembro. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Eu não preciso nem dizer quais são esses meses, você sabe, é só fazer e seguir pela ordem, você não vai errar, ok? E temos o ano. Eu coloquei aqui 2019 como exemplo, como eu falo 2019. 2019 ou 2019. Você viu aí que eu estou falando por extenso na primeira opção, 2019, ou então 2019, as duas primeiras dezenas e as duas últimas dezenas agrupadas, né? Fica 2019. Então agora vamos falar aí as datas no inglês britânico. Então vamos aí algumas datas no padrão britânico. Essa data, 21 de outubro de 2019. Veja aí que eu deixei três opções para você escrever, né? As maneiras de escrever esse 21 de outubro de 2019. São três opções, existem outras, mas essas são as mais usadas. Então, utilize esse padrão aí que eu estou mostrando para você, tudo bem? Veja que no terceiro padrão aí, eu coloco um ST no final desse 21, porque 21, no caso, 21º, né? Quando eu falar em inglês, eu tenho que usar o número ordinal, eu falo 21st. Então, esse ST vem do first. Mas eu não preciso colocar
o ST depois do 21. Mas saiba que quando eu falar essa data, eu tenho que falar 21st. Eu não falo 21, eu falo 21st. Tudo bem? The 21st of October 2019. Ou the 21st of October 2019. Lembrando, né, que eu quebro esse 2019 em dois, né? Fica 2019. Mais uma. O 14 de março de 1997. Como eu falo? The 14th of March 1997. Veja que eu não falo por extenso. Eu quebro o 1997 nas duas primeiras dezenas e as duas últimas dezenas. Eu não falo por extenso abaixo do ano 2000. Eu não falo números por extenso quando estiver falando datas, ok? Mais uma. 7 de setembro de 1822. Você sabe essa data, né? A nossa independência. Né? Vamos lá. The 7th of September 1882. Veja que o 1822 foi quebrado em duas partes, 1822. Novamente, abaixo de 2000, eu não falo os números por extenso, eu quebro eles, né? No caso aí, 1822, 1822. Agora, o padrão americano. O padrão americano é o que dá mais confusão para nós brasileiros, porque o dia e o mês estão invertidos. Veja aí, o 2 de abril, né? É invertido. Esse é o dia 2 de abril de 2019. Veja que começa pelo mês, né? E depois vai para o dia. E veja novamente na terceira linha, esse second, esse ND depois do 2, é porque o 2, né? No inglês eu falo second para data. E mesmo que não tenha o ND depois do 2, eu tenho que falar second. Então, agora, como se fala essa data? April 2nd, 2019. Ou April 2nd, 2019. Novamente, 2019, 2019. Mais uma data no padrão americano. Agora, no caso, 21 de outubro de 2019. October 21st, 2019. October 21st, 2019. Novamente, quebro o 2019 aí, 2019. 2019. 14 de março no inglês americano. March 14th, 1997. Lembrando novamente que abaixo do ano 2000 eu não falo o número por extenso. Eu apenas quebro aí ele no meio, as duas primeiras dezenas e as duas últimas dezenas. 7 de setembro de 1822. Vamos lá. September 7th, 1882. Novamente, 1822. Eu quebro esse 1822. E lembrando, padrão americano, eu inverto o mês com o dia. Agora eu te pergunto, que dia é esse? What day is this? No inglês americano e britânico. No inglês americano, esse seria o 7 de maio de 2019, May 7th, 2019. Em inglês britânico, the 5th of July, 2019. Por isso que você tem que prestar muita atenção se é inglês britânico ou americano para não fazer essa confusão. Mais uma data. Como eu falaria essa data no inglês americano e britânico? No americano, December 11th, 1998. No inglês britânico, the 12th of November, 1998. Então, cuidado, no americano eu tenho que inverter e veja que a data é diferente de acordo com o padrão. E agora, jogo rápido em português. Como eu escreveria essa data no inglês americano e no britânico? No americano, 08/01/1999. No britânico, igual ao português. 22 de maio de 2019. Como eu escreveria essa data no inglês americano e no britânico? 05/22/2019 no inglês americano e 22/05/2019 como no português para o padrão britânico. E aí, você se lembra da minha pergunta lá no comecinho do vídeo? Em que país é celebrado o Dia da Mentira utilizando esse padrão de data? No Reino Unido, porque no Reino Unido é o mesmo padrão
do português. Se fosse nos Estados Unidos, seria dia 4 de janeiro. E aí, qual a data mais especial da sua vida? Escreva aqui embaixo nos comentários no padrão americano e no britânico. Inglês Minuto. Aulas rápidas, sem enrolação. Como perguntar e dizer a idade em inglês? How old are you? Quantos anos você tem? How old are you? Em inglês você não tem uma idade, você é a idade. Portanto, use o verbo to be para falar quantos anos você tem. Use I am mais o número referente à sua idade. I am 15. Eu tenho 15 anos. I am 32. Eu tenho 32 anos. How old is he? Quantos anos ele tem? Use he is mais o número referente à idade da pessoa. He is 16. Ele tem 16 anos. How old is she? Quantos anos ela tem? Use she is mais o número referente à idade da pessoa. She is 80. Ela tem 80 anos. Inglês Minuto, aulas rápidas, sem enrolação. How old are you? Quantos anos você tem? Aprenda a responder da maneira correta. How old are you? Quantos anos você tem? Muitos brasileiros tendem a errar a resposta para essa pergunta, simplesmente porque eles traduzem literalmente do português para o inglês. E isso é um erro primário. Eu já vi alunos do avançado errarem na hora de responder essa pergunta super simples. Mas após essa aula, você nunca mais vai errar. Vamos lá então. How old are you? How old are you? I have 15 years. Eu já ouvi muitos brasileiros respondendo dessa forma. I, eu, have, tenho, 15, 15 years, anos. Bom, traduzindo literalmente, é exatamente isso. Mas isso está errado. Isso está completamente errado. Em inglês, você não pode usar o verbo have, o verbo ter, para falar a idade. Em inglês, você tem que usar o verbo to be para falar a idade. How old are you? How old are you? I am 15 years old. I am 15. Repare em vermelho como eu respondo a minha idade. 15 years old, ou então somente o número 15. Eu não respondo 15 years. Tudo bem? I am 15 years old. I am 15. E repare o verbo to be. I am. Mais alguns exemplos. I am 12. I am 12 years old. Eu tenho 12 anos. She is 20. She is 20 years old. Ela tem 20 anos. They are 34. They are 34 years old. Eles, elas têm 34 anos. Então, na próxima vez que alguém perguntar a sua idade, use o verb to be e o número referente à sua idade, somente o número, ou então o número mais years old. E você nunca mais vai errar na hora de falar quantos anos você tem ou alguém tem. Inglês Minuto, aulas rápidas, sem enrolação. Como dizer as horas em inglês? Parte 1. What time is it? Que horas são? What time is it? Para falar as horas cheias, usamos a expressão o'clock. It's 1 o'clock. É uma hora. It's 1 o'clock. It's 2 o'clock. São 2 horas. It's 2 o'clock. It's 3 o'clock. São 3 horas. It's 3 o'clock. Para as outras horas cheias, exceto meio-dia e meia-noite, é só colocar o número referente à hora após o it's. It's mais o número mais o'clock. Como dizer meio-dia e meia-noite? It's noon. É meio-dia. It's noon. It's midnight. É meia-noite. It's midnight. Como montar as horas? Para as horas, você usa um número de 1 a 12. E para os minutos, você usa um número de 1 a 59. It's 1:05. É 1:05, sendo que o O antes do 5 se refere ao 0. It's 1:05. It's 4:07. São 4:07, sendo que o O antes do 7 se refere ao 0 antes do 7. It's 8:10. São 8:10. It's 8:10.
It's 7:15. São 7:15. It's 7:15. It's 11:20. São 11:20. It's 11:20. It's 12:30. São 12:30. It's 12:30. It's 3:45. São 3:45. It's 3:45. It's 1:50. É 1:50. It's 1:50. Colors. Yellow. Yellow. A yellow bird. Yellow. Yellow. Red. Red. This flower is red. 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 Blue. Blue. A blue fish. Blue. Blue. Green. Green. The grass is green. Green. White. White. A white t-shirt. White. White. Black. Black. A black cat. Black. Black. Gray. Gray. These dogs are gray. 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 Brown. Brown. This chocolate bar is brown. Brown. Purple. Purple. A purple shirt. Purple. Purple. Orange. Orange. Orange sneakers. Orange. Orange. Pink. Pink. Her dress is pink. Pink. Beige. Beige. This purse is beige. Beige. Inglês Minuto, aulas rápidas, sem enrolação. Os animais em inglês. Alligator. Jacaré. Alligator. Ant. Formiga. Ant. Armadillo. Tatu. Armadillo. Bat. Morcego. Bat. Bear. Urso. Bear. Bee. Abelha. Bee. Bird. Pássaro. Bird. Butterfly. Borboleta. Butterfly. Camel. Camelo. Camel. Capybara. Capivara. Capybara. Cat. Gato. Cat. Chicken. Frango. Chicken. Sendo que hen é a galinha e rooster é o galo. Chicken. Frango. Hen. Galinha. Rooster. Galo. Cockroach. Barata. Cockroach. Cow. Vaca. Cow. Crab. Caranguejo. Crab. Crocodile. Crocodilo. Crocodile. Dog. Cachorro. Dog.
Dolphin, golfinho. Dolphin. Duck, pato. Duck. Eagle, águia. Eagle. Elephant, elefante. Elephant. Fish, peixe. Fish. Fly, mosca. Fly. Fox, raposa. Fox. Frog, rã. Frog. Giraffe, girafa. Giraffe. Goat, bode. Goat. Goose, ganso. Goose. Gorilla, gorila. Gorilla. Hippo, hipopótamo. Hippo. Horse, cavalo. Horse. Jaguar, onça. Jaguar. Kangaroo, canguru. Kangaroo. Lion, leão. Lion. Lizard, lagarto. Lizard. Macaw, arara. Macaw. Monkey, macaco. Monkey. Mosquito, mosquito. Mosquito. Mouse, camundongo. Mouse. Ostrich, avestruz. Ostrich. Owl, coruja. Owl. Panda bear, urso panda. Panda bear. Parrot, papagaio. Parrot. Peacock, pavão. Peacock. Penguin, pinguim. Penguin. Pig, porco. Pig. Pigeon, pombo. Pigeon. Rabbit, coelho. Rabbit. Rat, rato. Rat. Rhino, rinoceronte. Rhino. Scorpion, escorpião. Scorpion. Seal, foca. Seal. Shark, tubarão. Shark. Sheep, ovelha. Sheep. Snake, cobra. Snake. Spider, aranha. Spider. Squirrel, esquilo. Squirrel. Tiger, tigre. Tiger. Toad, sapo. Toad. Turkey, Peru. Turkey. Turtle, tartaruga. Turtle. Vulture, abutre. Vulture. Whale, baleia. Whale.
Wolf, lobo. Wolf. Zebra, zebra. Zebra. Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. Os objetos da casa em inglês. Kitchen, cozinha. Fridge, geladeira. Kitchen cabinet, armário de cozinha. Microwave, micro-ondas. Stove, fogão. Dishwasher, lava-louças. Floor, chão. Bedroom, quarto. Curtain, cortina. Window, janela. Bed, cama. Mirror, espelho. Clock, relógio. Pillow, travesseiro. Mattress, colchão. Lamp, abajur. Dressing table, penteadeira. Living room, sala de estar. Painting, quadro. TV, televisão. Coffee table, mesa de centro. Sofa, sofá. Rug, tapete. Armchair, poltrona. Bathroom, banheiro. Shower, chuveiro. Mirror, espelho. Faucet, torneira. Sink, pia. Toilet, vaso sanitário. Shower stall, box de banheiro. Scale, balança. Towels, toalhas. Wall, muro. Window, janela. Roof, teto. Garage, garagem. Door, porta. Mailbox, caixa de correio. Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. As profissões em inglês. Doctor, médico. Teacher, professora. Waiter, garçom. Officer, policial. Saleswoman, vendedora. Farmer, fazendeiro. Delivery boy, entregador. Truck driver, motorista de caminhão. Flight attendant, comissária de bordo. Businessman, empresário. Nurse, enfermeira. Fireman, bombeiro. Chef, chefe de cozinha. Construction worker, trabalhador da construção civil.
Mechanic. Mecânico. Astronaut. Astronauta. Scientist. Cientista. Soldier. Soldado. Inglês Minuto, aulas rápidas, sem enrolação. O nome das frutas em inglês. Apple, maçã. Apple, maçã. Banana, banana. Banana. Orange, laranja. Orange. Cuidado com a palavra lemon. Lemon é o limão siciliano, que é amarelo. Lime é limão Tahiti, que é verde e bem comum no Brasil. Veja a diferença. Lemon, lime. Lemon, lime. More fruit? Mais frutas? Strawberry. Morango. Strawberry. Melon. Melão. Melon. Watermelon. Melancia. Watermelon. Peach. Pêssego. Peach. Cashew. Caju. Cashew. Mango. Manga. Mango. Starfruit. Carambola. Starfruit. Avocado. Abacate. Avocado. Pear. Pera. Pear. Grape. Uva. Grape. Passion fruit. Maracujá. Passion fruit. Inglês Minuto, aulas rápidas, sem enrolação. Os países e as nacionalidades em inglês. Brazil. Brasil. Brazilian. Brasileiro. The United States. The USA. Os Estados Unidos. American. Americano. Canada. Canadá. Canadian. Canadense. Mexico. México. Mexican. Mexicano. England, Inglaterra, English, English. France, França, French, francês. Italy, Itália, Italian, italiano. Germany, Alemanha, German, alemão. Spain, Espanha, Spanish, espanhol. Russia, Rússia, Russian, russo. Israel, Israel, Israeli, israelense. South Africa, África do Sul, South African, sul-africano.
Turkey, Turquia, Turkish, turco. Saudi Arabia, Arábia Saudita, Saudi, saudita. India, India, Indian, indiano. China, China, Chinese, chinês. Australia, Austrália, Australian, australiano. Japan, Japão, Japanese, japonês. Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. As partes do corpo em inglês. Hand, mão, hand. Arm, braço, arm. Thigh, coxa, thigh. Knee, joelho, knee. Leg, perna, leg. Foot, pé, foot. Hips, quadril, hips. Waist, cintura, waist. Elbow, cotovelo, elbow. Shoulder, ombro, shoulder. Neck, pescoço, neck. Face, rosto, face. Belly, barriga, belly. Inglês Minuto, aulas rápidas, sem enrolação. Como falar o seu e-mail em inglês? É muito simples aprender a falar um endereço de e-mail em inglês. Mas é importante prestar atenção a alguns erros que são frequentemente cometidos por muita gente. Como você falaria esse e-mail? mariadasilva@hotmail.com. Eu falo mariadasilva@hotmail.com, sendo que o arroba eu falo at e o ponto eu falo dot. Não esquecendo aí da pronúncia correta do com, né? Em inglês você fala com. Como você falaria esse e-mail? Maria underline Silva, Maria traço baixo Silva, Maria sublinhado Silva, arroba yahoo.com.br. Eu falo maria underscore silva at yahoo.com.br, sendo que o sublinhado, um extraço baixo, né? Muita gente fala underline, o certo é underscore, e o br, né? Você soletra o br igual ao português, você fala br, sendo que o b é b em português e o r é r em português, lembrando que o nome do servidor de e-mail é Yahoo. Muitos brasileiros falam underline quando a forma correta é underscore. Maria underscore Silva at yahoo.com.br. Underscore. É importante ressaltar que o termo underline foi emprestado do inglês para o português e não há nenhum problema em usá-lo em um ambiente informal. Mas se você estiver em um ambiente profissional, uma reunião, uma entrevista de emprego, uma conversa telefônica, underscore deve ser usado, pois esse é o nome em inglês para esse sinal gráfico. O ponto .br. Em inglês nós soletramos o br do ponto .br da mesma forma que em português. E para você aprender a soletrar direitinho qualquer palavra, assista o meu vídeo Alfabeto em Inglês, o link está na descrição do vídeo. Como você falaria esse e-mail? maria-silva@yahoo.com.br. Eu falo maria-silva@yahoo.com.br.
sendo que o dash é o traço. É, o hífen é um sinal usado para escrita, mas na linguagem da internet eu uso dash para o traço. Quick review, revisão rápida. Arroba, @, ponto, dot, traço baixo ou sublinhado, underscore, traço, dash, br, br, soletrado. Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. Os 10 verbos mais usados no inglês. Décima posição. See, ver. I like to see nature. Eu gosto de ver a natureza. Nona posição. Take, levar. I take my sister to school every day. Eu levo minha irmã para a escola todos os dias. Oitava posição. Know, saber. I know your name. It's Sarah. Eu sei o seu nome. É Sarah. Sétima posição. Go. O verbo ir. I always go to the movies on Sundays. Eu sempre vou ao cinema aos domingos. Sexta posição. Make. Fazer. I like to make cakes. Eu gosto de fazer bolos. Quinta posição. Get. Chegar, tirar, receber, obter, arranjar, pegar, conseguir, ter, adquirir, entre muitos outros significados. Get é um verbo que você só entende por causa das outras palavras perto dele. É mais ou menos parecido com o que acontece em português com o verbo tomar. Alguns exemplos. I get to work at 8 a.m. Eu chego ao trabalho às 8 da manhã. Get me a pencil, please. Pegue um lápis para mim, por favor. Quarta posição. Say. O verbo dizer. What did you say? O que você disse? Terceira posição. Do, o verbo fazer. I like to do aerobics. Eu gosto de fazer aeróbica. Segunda posição. Have, o verbo ter. I have two friends. Eu tenho dois amigos. E o verbo mais usado do inglês é? O verbo to be, ser, estar. I am a teacher. Eu sou uma professora. She is our teacher. Ela é nossa professora. They are students. Eles são estudantes. Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. Os 7 erros mais comuns dos brasileiros ao falar inglês. Erro 1. Confundir palavras de grafia ou pronúncia parecidas. No inglês existem palavras de pronúncias parecidas, que se trocadas mudam totalmente de significado. Alguns exemplos. Word, world, palavra, mundo. E, ear, orelha, ano. Erro 2. Usar uma palavra em inglês com seu significado em português.
muita gente cai na cilada dos falsos cognatos, aquelas palavras que têm uma grafia muito parecida com o português, mas com significado totalmente diferente. Exemplos. Pretend não significa pretender. Pretend significa fingir. Tax não significa taxa. Tax significa imposto. Erro 3. Não pronunciar o som do TH corretamente. O som do TH não existe no português. Muitas pessoas confundem esse som com T, S ou até F. Alguns exemplos. Think não se pronuncia think, think ou think. I think I'll buy that car. Eu acho que vou comprar aquele carro. Thank não se pronuncia thank, thank ou thank. Thank you. Erro 4. Errar as preposições nos phrasal verbs. Os phrasal verbs são verbos que precisam de uma preposição. Uma simples mudança de preposição altera completamente o significado do verbo. Exemplos. Look at, olhar. Look for, procurar. Look at, look for. Erro 5. Traduzir direto do português. É importante saber que muitas construções e expressões do português não existem em outros idiomas. Alguns exemplos. Can I see that t-shirt, please? Posso ver aquela camiseta, por favor? Eu não uso o verbo see para isso. Can I try on that t-shirt, please? Posso experimentar aquela camiseta, por favor? Aí sim, o verbo correto, try on. Erro 6. Esquecer do it. Na maioria dos casos, não existe um equivalente em português para o it. Ou seja, não existe tradução. Vamos colocar algumas frases erradas sem o it e depois colocaremos a forma correta usando o it. It's raining a lot. Está chovendo muito. Falta it. It's raining a lot é a forma correta. It's delicious. É delicioso. Está errado. Falta o it. It is delicious. É delicioso. Forma correta. Erro 7. Pronunciar palavras com o final ed errado. O brasileiro tem a tendência de falar uma sílaba a mais em muitas palavras terminadas em ed. Alguns exemplos. Worked, stopped, called. Todas elas possuem apenas uma sílaba. Não fala worked, stopped, called. Eu falo worked, stopped, called, com apenas uma sílaba. Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. As palavras que os brasileiros mais confundem em inglês. O Inglês Minuto fez uma lista com as 10 palavras que mais confundem os brasileiros no inglês. Cafeteria. Cafeteria não significa cafeteria. Cafeteria significa cantina ou refeitório. Coffee shop é cafeteria. Coffee shop. Chef. Chef não significa chefe. Chef significa chefe de cozinha. Boss é o chefe ou patrão. Boss. Principal. Principal não significa principal. Principal significa diretor de escola. Main significa principal. São Paulo is one of the main cities in Brazil. São Paulo é uma das principais cidades no Brasil. Main, principal. Fabric. Fabric não significa fábrica. Fabric significa tecido. Factory é fábrica. Factory, fábrica. Notebook. Notebook não é o computador portátil.
Notebook é caderno. Laptop é o termo em inglês usado para computador portátil. Laptop. Beef. Beef não significa bife. Beef significa carne vermelha. Steak é o nosso bife. Steak. Jar. Jar não significa jarra. Jar significa pote. Pitcher é o termo usado para jarra. Pitcher. Library. Library não significa livraria. Library significa biblioteca. Bookstore é livraria. Bookstore. College. College não significa colégio. College significa universidade. School é o termo usado para colégio ou escola. School. Legend. Legend não significa legenda. Legend significa lenda. Subtitles são as legendas que você vê no filme. Subtitles. Inglês Minuto, aulas rápidas sem enrolação. 10 frases sobre comida em inglês. I'm hungry. Estou com fome. I'm hungry. I'm starving. Estou com muita fome. I'm starving. Let's grab a bite to eat. Vamos pegar algo para comer. Let's grab a bite to eat. How about eating out tonight? Que tal jantarmos fora hoje à noite? How about eating out tonight? I brought some snacks. Eu trouxe alguns petiscos. I brought some snacks. This is delicious. Este e esta, nome da comida, está delicioso. Alguns exemplos. This soup is delicious. Esta sopa está deliciosa. This steak is delicious. Este bife está delicioso. Could I have another helping of? Posso pegar um pouco mais de... E o nome da comida? Exemplos. Could I have another helping of potatoes? Posso pegar um pouco mais de batata? Could I have another helping of rice? Posso pegar um pouco mais de arroz? I'll have. Você usa essa frase para pedir uma comida no restaurante. I'll have. Exemplos. I'll have the lasagna. Eu quero uma lasanha. I'll have the fish. Eu quero peixe. I'm full. Estou satisfeito. I'm full. I'm stuffed. Eu comi demais. I'm stuffed. The check, please. A conta, por favor. The check, please. E se você gostou desse vídeo, deixa aqui o seu like e não se esqueça de se inscrever no canal. Thanks a lot. See you next video.